Olá, amantes da Sétima Arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje estou de volta com o quadro Desbravando no Cinema. Desbravando o cinema de hoje, eu vou assistir o filme Mundo Estranho, da Disney. Pessoal, eu estou aqui na UCI, no Shopping Metrópole, para assistir o filme Mundo Estranho. Você deve estar se perguntando, João, não era Play Art do Shopping Metrópole? Bom, sim, a Play Art fechou, agora é UCI. Então, pessoal, vamos começar este vídeo. Pessoal, olha só essa desleixão do filme Mona Dance. Que legal, hein? Pessoal, olha só essa nova televisão gigante da UCI. Que legal, hein? Pronto, pessoal, já comprei os ingressos. Agora vamos esperar para começar o filme Mundo Estranho. Gente, esse é meu sobrinho Miguel. Hoje ele vai assistir o filme Mundo Estranho comigo, não é, Miguel? Pessoal, olha só esse adesivo de chão do filme Ligação Explosiva, olha. É um adesivo de chão pra fazer propaganda do filme. Legal, hein? Pessoal, já tô indo pra sala de cinema pra ver o filme Mundo Estranho. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Mundo Estranho, olha. Legal, hein? Eu já tô indo pra sala de cinema. Pessoal, olha só esses filmes que vão estrear em breve, olha. Legal, hein? Gente, olha só essa nova sala de cinema, X Plus Lazer. Legal, hein? Gente, olha só essa display de chão do filme Nada é por Acaso. E adivinha só, ele está na entrada do banheiro. Gente, olha, tem também uma display de chão do filme Força Bruta. Gente, olha só esses posters da televisão, olha. Tem do filme Pior Vizinho do Mundo, Gato de Botas 2. Acho que eu vou ver esse filme. Ela Disse, O Menu... E também o filme Noite Infeliz. Nossa, que legal, a gente vai estrear muito filme bom neste ano. Como eu falo em todos os episódios, desbravando o cinema. Gente, já tô indo pra sala de cinema para ver o filme Mundo Estranho. É, pessoal. Já, vou entrar na sala de cinema. Vou ficar entrando na sala de cinema. Olha, tá começando a ficar escuro. Parece mais uma sobração. Brincadeira. Gente, eu vou ter que desligar porque já o filme já vai começar. O nosso mundo está em grave perigo. Quero que você venha comigo para uma expedição. Mas eu não sou meu pai. Você é tudo que temos. Estamos claramente em território desconhecido. É disso que eu estou falando. Ensino. Não, gira assim. Nossa, pessoal, que legal esse filme. Sabe, pessoal, o filme Mundo Estranho, nossa, esse filme é legal. E, pessoal, e é só isso. Mete o dedo nesse like, que esse like ajuda muito o meu canal. Se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando a ver de novo. E, pessoal, e mais uma coisa. Se vocês não meterem like no vídeo, o YouTube vai pensar que vocês não estão curtindo meus vídeos. Assim o YouTube vai parar de notificar meus vídeos para vocês. Pessoal, mete o dedo nesse like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas. E também que ajuda meu canal a crescer. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo. E até o próximo vídeo e tchau!